rooms of my dressing room. Fraternização, o pessoal todo trocando ideia, levanta lá. Rapaziada lá no fundo, ó. Aqui tá o meu bagunceiro. Eu quero brincar de barquinho. Ele quer brincar de barquinho na poça. É, rapaziada, da hora. Isso daqui é o mais da hora de tudo, mano. Churrascão, todo mundo trocando ideia.
Os caras já vai saindo fora. E já era. Fica próximo do Vila Lobos aqui, ó. O dia que tiver, quem quiser encostar, não vai se arrepender, mano. Bagulho da hora do dia, rapaziada. E é isso mesmo. Fechou? Valeu, mano. Curtiu, deixa o like aí. Da hora. Rapaziada, aí foi pra sua empresa aí, ó. Da hora. Vamos lá.